Ajuda, não! Eita! Sai fora, quase! Vai, Thalita! Vai, Galinho! Lucas, tá no gol! Eita! Agora, vai, Lucas! Thalita, mulher, já me deu! Olha o goleiro! Olha o goleiro! E é porque não é do tipo. Tá todo mundo brincando agora, olha! Meu Deus! Olha quem tá no gol! Olha quem tá no gol hoje! Eita. Vai, Luca! Ei, foi com a mão, Dois, véi! Que é isso ali, hein, véi? Dois! Olha a cara do Carlinhos, puto da vida. Puto. Bora, chuta! Eita. Bora, Yoni! Manda a bola pro cara, vai, Luca! Eita. Tá ficando puto já. Oh, não, mas você pegou na mão, viu?